11 horas e 31 minutinhos. Você que está do outro lado pode participar conosco. 3307-3951, 3307-3952. Se alguém achar umas lentes de contato espalhadas por aí ou um par de óculos, por favor, liga pra gente, porque é do Josemar. Ele não está enxergando nada, ele está perdido, ele está andando aqui. Ele tá andando aqui sem saber nada. Olha, você que tá aí do outro lado viu que ontem foi entrega de prêmios do Sazon. A gente entregou os dois primeiros lugares e o terceiro lugar não veio buscar a premiação. Ontem. Solta a foto aí, vamos ver qual é a foto dela. Olha aí a foto, tá vendo aí? Pode vir aqui comer, não tem problema não. Vem pra cá, venha. Venha, venha, venha. Traga a cesta, Josemar. Isso, pronto, venha pra cá, ele tá sem enxergar, deixa ele. Quanto você já tá fazendo aqui? Tá aqui o ganhador do terceiro lugar, tudo bem? Tudo bom. Conheço a mulher, hein? A mulher tá aqui também, né? Conseguiu arrastar ele. Por que tu não veio ontem? Porque ontem eu fui trabalhar. Fala mais perto do microfone. Ontem eu tive que trabalhar. Teve que trabalhar, né? E aí hoje tá de folga. Hoje tô de claro, folga. Claro, porque ele tá aqui e ele tá de folga. Você cozinha ou foi a mulher que fez só pra fazer a foto? Não, esse daí foi eu que fiz. Foi você que fez? Deixa a tela aí de novo. Que prato foi esse que você fez? Esse daí foi um assado de panela. Assado de panela? Uhum. Tem cebola, tem tudo. É Sazon carne que você usa. É. Usa só o Sazon carne ou mistura? Não, em casa só Sazon. Diretor tá me corrigindo que é um tomate. Era o tomate? Era. Era um tomate, gente. Não era cebola. É porque eu também não enxergo, mas eu tô de leite ainda. Imagina se eu não tivesse. Muito obrigada. Daqui o kit Sazon, que tem azeite, tem todos os temperos. Quer mandar um beijo pra alguém? Não, não. Obrigado. Nem pra mulher que tá aqui, pelo amor de Deus. Manda pra Sofia, que tá em casa. Filha. Um abraço pros meus filhos aí. Tá. Tímido ele, viu? Ali pra três, ó. Vai, manda um beijo agora. Um abraço pros filhos. Um abraço pros meus filhos. Diga os nomes. Sofia, o Vitor e a Laonda. Sofia, Vitor e a Laonda. Tá ótimo. Tá aqui a cesta. Ih, você tá pesada? Não, não. Não? Muito obrigada por participar e continue mandando sua foto pro Sazon, tá? Tá bom? Muito show, tá aí a foto, muito obrigada. Pode ir por ali, segue o Josemar. Isso, a mulher tá ali batendo a foto ali. Ui, beijo, peixinho. Coração explode pra todo mundo e pros filhos dele. Vamos lá, minha gente. Olha só, são 11 horas e 33 minutinhos. No Dia das Marinhas do Brasil, que foi ontem, Peru e Colômbia fizeram o desfile no Rio Negro para comemorar já a independência do Brasil. Essa semana foi uma semana muito importante para todos nós. Segunda-feira, elevação do Amazonas à categoria de província. Ontem foi imprensado para as pessoas que são funcionárias públicas. Está todo mundo emendando esse feriadão e hoje um dia mais que importante, que é o da independência. Vamos acompanhar como é que foi aí o Dia das Marinhas? Coloca para mim na tela. Um dos momentos mais bonitos do desfile foi quando os navios passaram em frente ao anfiteatro da Ponta Negra. Gosto, eu sou de São Paulo, é a segunda vez que eu tô vendo para ver. Acho muito bonito. Até o pequeno Joaquim ficou encantado. Lindo, eu gostei de ver. Ver os sete navios das Marinhas do Brasil, Peru e Colômbia fez a dona Ivandira lembrar do pai. Meu pai era da Marinha, né? Meu pai era militar da Marinha e ele fazia essas viagens. E para mim é uma honra assistir, dá uma saudade muito grande. Foi um momento de relembrar. Foi, com certeza, é para relembrar mesmo as coisas boas, né? Brasileiros, peruanos e colombianos juntos por um só objetivo, garantir a segurança da região amazônica. E anunciaram a Operação Bracouper. E essa operação, ela visa intercâmbio de conhecimentos, exercícios, realização de exercícios conjuntos e também e sobretudo estreitar os laços de amizade que há entre os países irmãos de Brasil, Colômbia e Peru e também de nossas marinhas. Esta é a 42ª edição destas operações Bracouper, que não têm outro propósito senão o de estrechar os laços de amizade entre nossos povos. Estos pueblos representados por nuestras respectivas marinas. Básicamente lo más importante es estrechar los lazos de amistad y las operaciones que realizamos pues son muy importantes porque protegen la Amazonía de todos los crímenes transnacionales. Nesta quarta-feira, dia da independência do Brasil, um navio de cada país estará aberto para visitação gratuita. Eles estarão ancorados no porto da Manaus Moderna até às 17 horas.
Muito show, né? É um pessoal que a gente tem que bater palma e tem que admirar, porque servir para a proteção do nosso estado, e eu falo estado da federação, não estou falando só do estado do Amazonas, não. Estou falando da União como um todo, é muito trabalho e é muita dedicação. A gente sabe que tem que ter disciplina, tem hora para acordar, tem hora para levantar, tem o que fazer, tem castigo, que tem gente que leva castigo. Então não é fácil esse trabalho, mas a gente agradece. E seguindo aí nesse clima de independência, vamos ver como é que foi o desfile hoje? Você que está do outro lado acompanhando o programa, a gente vai trazer a Marquilze Pereira, que acompanhou o desfile que hoje foi no Sambódromo. Marquilze na tela, Marquilze. Pois é, isso mesmo. O desfile militar de 7 de setembro, que costumava ser realizado na Ponta Negra, foi transferido aqui para o Sambódromo. Todas as forças participaram, Marinha, Exército, Aeronáutica e a Polícia Militar. Foi a primeira vez que o Exército não usou animais nesse desfile militar, depois do que aconteceu com a Onça Juma durante a passagem da Tocha Olímpica por Manaus. E agora, você acompanha aí o último momento do desfile, que é o desfile motorizado. Todas as forças armadas exibem aí os veículos usados em combate na capital e no interior. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Marquilze Pereira. E por falar em independência, porque eu queria chamar essa matéria com a bandeira. Eu posso pegar a bandeira? Posso pegar a bandeira? Vou pegar a bandeira. Peraí! Por falar em independência... E a pessoa samba também. Bora falar do jogo, né? É hora de falar do jogo? A pessoa vai pro jogo e a pessoa samba também, porque a música tá pedindo samba. A pessoa samba porque eu danço tudo. Eu não sei dançar só assim, eu danço tudo. Vamos falar do jogo, né? Já que essa bandeira tava aqui dando sopa, a gente não pode deixar passar batido. Manaus é uma cidade que dá muita sorte. Eu acho que todos os jogos deviam ser aqui. A partir de agora, porque o legado tá aí mesmo. Não é legado o nome? É legado, Arena não é mais Arena, é legado. É, diz aí, diretor. Eu acho que eu sei. Estrelinhas, olha a estrela aqui, soltinha aqui. Diz aí, sozinha. Várias estrelas, muita ordem, muito progresso. E você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos ver o jogo? Jogo Brasil, Brasil e Colômbia. Você que está aí acompanhando a gente, enquanto eu fico aqui com essa bandeira linda que o Jefferson achou ali por trás, porque a gente hoje está em clima de independência, em clima de vitória, porque nada melhor do que ganhar um jogo de futebol, ainda mais assim, um 2-1, né? Muito show, a gente vai acompanhar como é que foi o jogo com a Marquilze Pereira aqui na tela. O caminho era o mesmo para uma multidão verde-amarela. A missão também, apoiar a seleção depois de 13 anos longe de Manaus. Valia levar bandeira, implorar um golzinho só, com aquele jeitinho de quem pede um bombom. Faz um gol hoje. Por favor, né, Lucas? Por favor. Valia buscar apoio de quem também é adversário. Por que não dos uruguaios? Brasil. Brasil. É, olha. Lembra no Wiping TSC, hein? Tudo bem que na fila tinha gente preocupada com outro jogo. Os palmeirenses aí, que jogam contra o São Paulo hoje. O Gabriel Jesus já tem um jatinho esperando por ele aí. O Paulo Nobre mandou buscá-lo e amanhã ele vai jogar, nem que seja o segundo tempo, né? Melhor voltar para a fila, porque os colombianos estavam numa animação só. Gilbert diz que a viagem da família foi longa para ver Brasil e Colômbia. Venimos desde Caquetá a ver este partido de Colômbia contra Brasil. E arrisca um placar. 2-1. 2-0. 2-0. 1-0. Mínimo 1. O que os colombianos haviam esquecido é que Manaus costuma dar sorte para a seleção brasileira. Em 95, quando o time jogou contra a Colômbia em um amistoso. No antigo estádio Vivaldo Lima, teve vitória. E no primeiro jogo na Arena da Amazônia, não poderia ser diferente. Brasil! 3-0. O otimismo era grande, o nervosismo também, como o do pequeno Cláudio. O Brasil é muito bom e aí com certeza vai ganhar. E você não para de pular, por quê? Ah, porque eu tô muito animado. Você acha que vai dar tudo certo hoje? Hã? É. Ai, você tá nervoso? Uhum. Sim. Olha aí, você tá
torcendo os dedos todos. É. Mas por que esse nervosismo? Tá com medo de quê? Porque a Colômbia tem o James Rodrigues. Mas o Brasil tem quem? O Neymar, o Gabigol, o Gabriel Jesus. É, tem muito melhores. Cláudio sabe das coisas e mandou até recado para o tio Tite. Tite, arrebenta aí. E aí, depois de um ouro olímpico, uma vitória fora de casa na estreia do novo técnico, não poderia ser diferente. A torcida fez as pazes de vez com a seleção. Bastava passar pela Colômbia para ficar tudo na paz e no amor. Agora todo mundo tá só amor. E o responsável é ídolo faz tempo de uma garotada corintiana. Claro, é o técnico do Corinthians. E é tão bom. O Brasil venceu a Colômbia por 2-1 com gols de Miranda e Neymar. Quando tem que vencer com desempenho, porque isso te dá confiança. Nós saímos desse jogo de alto nível, um jogo que nós estávamos muito perto de fazer o segundo gol e nós tomamos o gol de empate na única bola e nós tivemos um número de finalizações, de construções que nos credenciaram a dizer assim, pô, que legal, estou feliz que a gente venceu com um grande jogo. Era o que faltava para a seleção assumir a vice-liderança do grupo e conquistar de vez a torcida. O Brasil está mais competitivo, Neymar, toda a seleção está de parabéns, o pessoal está jogando mais com amor à camisa, né? O Brasil hoje veio, como diz a música, o campeão voltou! Uhul! Brasil! Brasil! Eu tomara que continue assim nesse ritmo até a Copa da Rússia, meu povo. Olha só, minha gente. É, eu entrei falando do jogo, né? Mas todo mundo viu o jogo ontem. O que a gente queria ver mesmo era esses bastidores aqui que a Marquise Pereira pegou com muita propriedade. Acha cada personagem, aquele menino, meu Deus do céu, que coisa mais gostosa aquele menino. Todo mundo aí nessa expectativa, nessa alegria. E todo mundo feliz da vida. Porque brasileiro não é fácil, a gente ganha mesmo. Futebol no Brasil é assim, tem que ter muita vitória, muito gol, muita alegria, muita comemoração. E foi isso que a gente fez ontem lá na Arena da Amazônia. É para deixar recado mesmo para o resto do mundo que a gente sabe se divertir, que a gente sabe o que fazer e que a gente sabe se comportar. Porque todo mundo, todos os jogos da Arena da Amazônia, né, nesse dia da independência em que a gente vê o Brasil ganhou as Olimpíadas com o único título que faltava aí para a estante, a gente traz o título de campeão olímpico e agora a gente já está saindo bem nas eliminatórias para a Copa do Mundo e sempre nessa expectativa. Nesse dia da independência do Brasil, nada melhor do que a gente ganhar de presente, além da folga, né, além do feriado, 2 gols. E a vitória do jogo de hoje. Muito bom. 11 horas e 44 minutos. Você que está aí, não acaba por aí, não. Tem muito mais alegria hoje nesse programa e tem muito mais dica também. Você que está acompanhando a gente, fica esperto e vem aqui comigo que eu tenho uma dica para você. Vem cá. Está acabando o feriado. O pessoal costuma comer demais no feriado e tudo. Está jacando, está malhando, está fazendo dieta durante a semana. Tá recuperando a forma, mas ainda tá com aquelas celulites. Olha só, gente, essa dica é pra você. Dê adeus às celulites em até 8 semanas com a ajuda do Imecap Celute. Dá uma olhada aí nesse depoimento de quem usou e comprovou a eficácia do Imecap Celute. Eu sempre fui muito vaidosa, sempre gostei de cuidar da minha saúde, mas chega uma hora que é inevitável. Começa a aparecer algumas celulites, enfim, eu comecei a ficar muito preocupada, parei com a minha rotina. Foi quando eu conheci o Imecap Celute. Comecei a tomar as cápsulas e passar o creme e depois de mais ou menos 1,5 meses eu comecei a ver resultado. Então eu tô gostando bastante. Viu só? E minha Capsulute funciona mesmo. E minha Capsulute é completo. É o único a unir cápsulas e creme. O creme age nas camadas mais resistentes, diminuindo o aspecto casca de laranja. Já as cápsulas agem nas camadas mais profundas da pele, quebrando aquelas moléculas de gordura, eliminando assim as celulites. Estudos clínicos já comprovaram a eficácia do Imecap Celute. Comprove você também. Imecap Celute está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Imecap Celute tem a garantia de qualidade Divicon Farma. Divicon Farma, e a gente tá malhando, tá comendo direitinho, mas pode comer um bolinho depois, tá? Tá fazendo o mesmo uso do Divicon Farma, a pessoa tá interessada aqui, viu?
Apertou o negócio, não voltou pro cara. Olha só, minha gente, bolo da vovó Tereza. Você já se cuida, já malha, já come direito, né? Faz aquela dieta durante a semana, já é feriado. Pede um bolo da vovó Tereza, fica lá no Parque das Laranjeiras e no Parque 10. Fala com seu Salu e com a Verô. Salustiano e Verônica, é claro, né? 994-26-7161, 982-72-2639. Seu Salustiano é o pai da Verônica. A Verônica é a filhota que fica lá também tomando conta do bolo da vovó Tereza. Delícia! Cada bolo mais gostoso que o outro. Bolo de arroz, bolo de vários sabores que você pode acompanhar aí. Ah, tá explicado. Mas deixa pra lá. 11 horas e 46 minutos. Você que tem do outro lado, enquanto você liga, 3307-3951 e 3307-3952. Fala com o Josemar e diz que quer participar do Agora Premiado. A gente vai pro intervalo. Tem foto pra internet hoje, diretor do WhatsApp? Não tem foto ainda, mas você continua mandando, porque a gente daqui a pouco faz uma passagem de bloco aí com as fotos do nosso WhatsApp. 11h47, a gente vai, mas volta já já, não sai daí não.